Fala aí, galerinha, tudo bem com vocês? Vamos dar início a mais uma aula do curso Física para o Enem Calor. A aula de hoje é a aula 5, Trocas de Calor, parte 1. Não esquece de se inscrever no canal na Academy Brasil, dá um like nesse vídeo e compartilha com os amigos, beleza? Bom, vamos começar definindo equilíbrio térmico, né, que é um estado no qual dois ou mais corpos de um mesmo sistema mantêm a sua temperatura inalterada e no mesmo valor comum. Então, é um estado em que a temperatura ela é constante para todos os corpos e a mesma. Então, a gente vai considerar aqui, né, para entender a temperatura de equilíbrio térmico, dois corpos, né, o corpo A e o corpo B. Na situação inicial, a temperatura do corpo A é maior que a temperatura do corpo B, portanto, o corpo A ele é mais quente, né? Então, se eles foram colocados próximos, né, ou em contato, a temperatura do corpo A começará a diminuir e a temperatura do corpo B começará a aumentar, né? Isso porque a temperatura, como a gente viu no início do nosso curso, flui do corpo mais quente para o corpo mais frio. Então, o corpo A ele cede calor e o corpo B recebe calor. Então, depois de algum tempo, né, nós veremos que as temperaturas elas vão se estabilizar, né, os valores de, se considerando a temperatura inicial do corpo A, teta A, e do corpo B, teta B. Então, na situação final, a gente vai ter um teta linha A, né, para a temperatura final do corpo A, e um θ linha B para a temperatura final do corpo B. E essas duas vão ter o mesmo valor, então a gente vai chamar esse valor comum, né, de temperatura somente de θ, já que é o mesmo valor. Então, esse valor comum da temperatura entre esses dois corpos já no estado de equilíbrio térmico, a gente chama de temperatura de equilíbrio térmico, ok? Então, durante o intervalo de tempo, né, em que as temperaturas variaram, há uma troca de calor entre os corpos, e aí o corpo A, que estava inicialmente mais quente, ele cedeu, né, uma quantidade de calor, que é A, para o corpo B. E o corpo B, né, que estava inicialmente mais frio, ele recebeu essa quantidade de calor. Então, para indicar o sentido em que ocorre a troca de calor, né, a gente estabelece que a quantidade de calor ela é uma grandeza algébrica, né? Então, se o sinal ele vai ser positivo se o corpo ele recebe calor, né? E será negativo se ele cede, ou seja, ele perde calor. Então, digamos, né, que nessa situação que eu falei da temperatura de equilíbrio térmico, por exemplo, vamos dizer que foram trocadas 30 calorias entre os corpos A e B. Então, o corpo A que cedeu calor, ele perdeu, então fica negativo, né, a quantidade de calor. Já o corpo B que recebeu essas 30 calorias, ele fica positivo, ok? Se a gente considerar, né, indo ao exemplo anterior, mas vamos supor agora, né, que as temperaturas iniciais dos corpos elas deixem de ser teta e passem a ter um valor numérico. Então, digamos que a temperatura inicial, né, dos corpos era 50 graus Celsius para o corpo A e 10 graus Celsius para o corpo B. Depois de um tempo, né, a temperatura final de equilíbrio térmico se tornou 20 graus Celsius para ambos os corpos. Então, as respectivas variações de temperatura elas vão valer isso aqui, ó. Lembrando que variação de temperatura é a temperatura final menos a temperatura inicial. Então, para o corpo A, o final é 20 e o inicial era 50. Então, a variação de temperatura foi de menos 30 graus Celsius. Para o corpo B, né, o valor final era 20 e o valor inicial era 10. Então, 20 menos 10, 10 graus Celsius. Então, observe que o corpo A ele perdeu, né? Se vocês lembrarem, voltar no slide anterior, o corpo A ele perdeu 30 calorias no processo para o corpo B e a sua temperatura caiu quanto? Caiu 30 graus Celsius, né? Então, isso significa que para cada uma caloria que o corpo A perdia, a sua temperatura caía 1 grau Celsius.
Já o corpo B, ele recebeu 30 calorias e a sua temperatura fez o quê? Subiu 10 graus Celsius. Então, a temperatura ela subia 1 grau Celsius para cada 3 calorias que o corpo B recebia. Então, as temperaturas elas não variaram, né, do mesmo jeito para os dois corpos. Então, essa diferença de comportamento químico ela é caracterizada, né, por uma grandeza chamada capacidade térmica. E aí a gente define matematicamente a capacidade térmica, né, pela letra C maiúscula, e igual, né, a razão entre a quantidade de calor, né, que o corpo troca e a consequente variação de temperatura delta teta sofrida. Então, se a gente calcular a capacidade térmica para os corpos A e B, então o A, né, que trocou 30 calorias, ele perdeu, né, 30 graus Celsius, então a capacidade térmica foi de 1 caloria por grau Celsius. Do mesmo modo, para o corpo B, a quantidade de calor trocada foi 30 calorias e a variação de temperatura foi de 10, então a capacidade térmica é de 3 calorias por grau Celsius. Então, como vocês podem ver, a unidade de capacidade térmica pode ser a caloria por grau Celsius, né? Ou também é o joule por Kelvin, certo? Então, vamos supor agora que vários alimentos eles acabaram de sair do forno, né? E aí a gente está se preparando para comer. Então, quando a gente coloca esses alimentos no prato, acho que você já deve ter percebido que a gente pode consumir, né, algum deles imediatamente, mas outros não, outros a gente tem que esperar esfriar. Então, por exemplo, quando você vai comer uma torta de frango, né, geralmente essa camadinha aqui, né, a crosta, ela vai estar numa temperatura boa para você comer. Mas já o recheio da torta vai estar muito quente e você vai acabar queimando a sua língua. Então, vocês sabem me dizer por que essa diferença? Essa diferença ela é dada, né, pelo calor específico. Ah, isso acontece porque o esfriamento das várias substâncias elas não se dão com a mesma rapidez. Então, para sofrer a mesma redução de temperatura, algumas substâncias elas têm de perder mais energia do que as outras. Então, isso significa que vai demorar mais tempo para alcançar o equilíbrio térmico. É, e no final todos ficaram com a mesma temperatura e você conseguir comer de boa. Então, para caracterizar essa diferença de comportamento, quando se perde ou se ganha calor, a gente define uma grandeza chamada calor sensível, né? Também conhecido como calor específico sensível. E ele é representado pela letra C minúsculo, né? E é a quantidade de calor necessária para levar ou baixar em 1 grau Celsius a temperatura de 1 grama da substância. Por definição, a unidade, né, mais utilizada do calor específico é calorias por gramas vezes graus Celsius. Né? Pode ser utilizado também quilocalorias por quilograma graus Celsius e joule por quilogramas graus Celsius. Aqui a gente tem uma tabelinha mostrando alguns calores específicos para algumas substâncias, né, considerando a 20 graus Celsius. E aí observe que, por exemplo, o álcool etílico, né, o valor de 0,58, significa que para sofrer a variação de 1 grau Celsius, né, na sua temperatura, cada 1 grama de álcool etílico ele vai ter que receber, vai ter que perder uma quantidade de calor igual a 0,58 calorias. É por isso que a água líquida, né? Por exemplo, se vocês observarem, o calor específico dela é 1, é o maior. Então, ela tem um dos maiores calores específicos da natureza. Então, a água ela necessita trocar uma quantidade maior de calor para se aquecer ou se esfriar. Então, por isso que nas regiões desérticas, né, onde a água é escassa, elas apresentam grandes oscilações de temperatura no período de 24 horas. Os dias eles são muito quentes, né, e as noites já são muito frias. Né, devido a essa oscilação de temperatura. O calor específico de cada substância depende do estado físico, depende da temperatura em que a substância se encontra. E, por exemplo, os valores para o calor específico sensível da água sobre pressão normal, a gente tem, ó, para água sólida, gelo, a gente tem um calor específico, que é 0,50. Para água líquida, a gente já tem outro valor, que é uma caloria,
por gramas graus Celsius. E para a água gasosa, o vapor, a gente já tem outro valor de calor específico, que é 0,48 calorias por gramas graus Celsius. Na seção do Você Sabe Por Quê, a cor e o material de estofamento do carro influem no nível de aquecimento interno. Você sabe por quê? Se você gostou desse vídeo, dá um like, se inscreve no canal, no YouTube, na Academy Brasil e também no Ape na Academy e comenta suas dúvidas e sugestões para as próximas aulas e curso, beleza? Até a próxima aula!